Porque é paçoca, né? Dona Sofia, a senhora faz paçoca quando? Que época do ano? Semana Santa. Ah, só na Semana Santa? É. Uhum. E quando a turma pede, assim, eu faço, mas é na Semana Santa que sai, né? Uhum. E a senhora costuma fazer paçoca pra comer só com paçoca ou com outra coisa? Com banana. Ah, com banana. Uhum. Certo. E essa paçoca, a senhora aprendeu a fazer com quem? Aprendi com a minha mãe. E a sua mãe fazia só na Semana Santa também, não? Mas não, a mãe fazia qualquer tempo, porque a gente plantava amendoim, né? Tá certo. E a sua paçoca tem alguma coisa diferente? Como é que... Conta pra nós como que é a receita da sua paçoca. A minha paçoca é assim, é... Vamos supor, se eu ponho 2 xícaras de farinha de milho amarela, aí eu ponho 3 xícaras de amendoim e 1,5 de açúcar. Que aí fica mais amendoim do que farinha, né? Fica mais gostosa. Uhum. Fica mais saborosa. E bota sal, não? Bota uma pitadinha de sal. Ah, então tem um segredinho que a senhora não tava contando, né? É, tem uma pitadinha de sal. Uhum. E o sal tem que ir, né, tipo, pra dar um gostinho melhor, né? É certo. E aí, como é que a senhora sabe o ponto do amendoim? Como é que fica esse... Olha, eu descasco ele assim, pra ver se tá bom. Mas esse aqui já não tá, ainda não tá bem ainda. Uhum. Mas e como é que a senhora sente? Pela cor dele? É, pela cor dele. Quando ele fica bem marronzinho, que ele tá bom, né, chefe? Ah, quando tá bem marronzinho. É. Se fizer dele meio cru assim, não fica gostoso. Uhum. Tem que fazer dele bem torradinho, né? Tem gente que torra no forno, mas não é bom, não. A gente assim, ele tá vendo a hora que tá o ponto, né? A senhora prefere na panela, então? Eu prefiro na panela. Agora ele dá uma esfriadinha aí, ou não? Não dá pra. Esse jeito de descascar amendoim nunca vi. Não? Não. É mais rápido. Opa, tô vendo. E não queima sua mão? Não. Tá quente ainda? É muito quente ainda? Tá. Porque quando ele tá mais frio, ele solta tudo. Solta. Fica algum toque. Ah, já saiu bem, né? Já. E fazer na mão, não dá, demora. Eu achei muito legal esse jeito aí. Ah, é? Eu nunca vi ninguém fazer assim. Ah, eu aprendi, né, Chico? Então eu fazia muito, né? Fazia muita paçoca. Você vê, Chico, lá na roça, a gente morava na roça, a gente pra ir na cidade, pra... E meu pai já ia pra Campo Jordão levar banana mesmo pra vender, né? A gente já ia de a cavalo, não tinha nem condução pra ir, né? Passava o dia inteiro andando de a cavalo. Nossa, pra chegar lá... Comia, levava almoço, comia frio aquele almoço na rua, na... Debaixo daquelas árvores, na mata, uhum. Que tinha até onça. Olha pra você ver. Ele passava perigo. Dureza, hein? Dureza, filho. Dona Sofia, a senhora conhece alguma história do tempo da quaresma que não pode nem pentear cabelo? Ah, pode... tem gente que não tomava nem banho, né, Chico? Mas eu não, na casa não tinha isso, não. Mas falava, não, banho não é pecado tomar. É pecado você comer as coisas assim, que tem carne, né? Uhum. É comer demais, pode fazer... Pode fazer jejum. A minha mãe fazia a gente andar no sítio, uhum. Nós ficar passeando no sítio, se empanhando, colhendo fruta e rezando. Durante aquele dia da Sexta-feira da Paixão. Na Sexta-feira da Paixão. Vocês não faziam nada, então? Não. Ela falava assim, vamos até meio-dia, nós vamos andar pro quintal, depois que nós vamos almoçar. E vocês rezavam o quê? Rezava, um terço, era assim. Uhum. Você vê, né? E a criança acompanhava os pais, né? Não é que nem é hoje. Vamos pular, uhum. Vai, a bondada, né? Ah, a senhora dá uma apertada com o punho, né? É. Olha, sai bastante mesmo a casca, né? Parece. Depois você vai dar uma banada. Opa! O pano de prato fica. A gente tem que ferver depois pra sair, mas mesmo assim tá bom. Melhor que fazer na mão, né? Melhor que na mão, né? Aqui fora?
Isso aí é a medida agora, né? É. Então foi 3 tipos de amendoim torrado. Uhum. 2 xícaras de farinha de milho. E 1,5 de açúcar. É. E agora é força. Agora é. Não tô com muita força, mas... Dona Sofia, como é que a gente sabe o ponto que tá bom já a paçoca? Como é que sabe que tem que parar? Depois que quebrou tudo, amendoim. Depois que quebrou tudo. Aí ele tira tudo em pó, aí a gente sabe. É no olho, então? É. Aí ele fica grudento, né? Ah, tem uma hora que ele começa a grudar. Aí ele fica grudento, já. A paçoca fica tudo junto, sim. Aí a senhora dá uma revirada pra igualar. Pra igualar. Aí como fica? Ela fica tudo grudadinho uma na outra aí. Quando aí, ela, ó, começa... ela fica pastosa, ó. Tudo pastosa. Ficam uns, entendeu? Uns bloquinhos, né? É, gente? Quando ele fica pastoso assim, ele tá bom. Quando ela empasta, aí é só isso. Coar. Quando ela empasta? É só coar. Vamos coar agora? Vamos. Cadê a outra colher pra cá? Isso aí que sobra, então a senhora chama como mesmo? Aí eu ponho, eu deixo, aí eu vou fazer broinho de fubá, eu faço. Tá, mas o nome, como que é isso aí? É, piruá. Eu faço piruá. Não sei se é esse nome, né? Tipo, eu falo, minha mãe falava assim, eu falo, né? Tá certo. Mineiro tem outro linguajar, né? É verdade. Dona Sofia, então agora eu vou experimentar a sua paçoca, vou dar uma nota. Tá bom. Posso dar a nota séria, de verdade? Pode, pode. Se tiver ruim, pode falar. Não tá nem um pouco ruim. Quero ter vontade de comer tudo. Que nota você dá pra mim? 5 mais 5. Ah, tá bom. Ó, deu de certo. Aprovado, viu? É. Ô, seu João, esse pilão aí, que madeira será que é esse aí? Isso aí tem jeito de ser eucalipto. É, eu também achei. Parece eucalipto, né? Rachento assim, né? É. Mas já ganhei dinheiro com esse pilão. É? Nossa senhora, né, João? Já pagou ele com folga. Uhum. Meu irmão fazia pilão, escolhia madeira pra fazer pilão. Escolhia como, seu João? É, pra não rachar, né? Aí o meu pai fazia canoa. Aí acabava uma canoa e já estava de olho numa madeira lá para fazer outra canoa. Ele derrubava a canoa e ele mesmo fazia. Canoa aí de um pau só. Meu cunhado ia lá, pegava metade, né? Sendo mais grosso, né? Para fazer pilão, né? Aí um pedaço meu irmão pegava, fazia pilão e outro pedaço ele fazia canoa. E que madeira que era boa para o pilão? Olha, ele sempre fazia de paineira. Paineira? Paineira. Olha, madeira mole então? É uma madeira mole. Eu pensei que era bom madeira dura. Não, ele fazia de paineira.